beleza? Tudo belezinha. Eu sou a Karina. E eu sou a Sofia. E tá começando mais um... Graças a... Deus. E como vocês estão vendo na descrição do vídeo, nós teremos Best Cart... Best Cart? Que é isso? Best Casa Parte... 3! Ela errou. E ainda vamos lá na reinauguração da parte de cosmético, hein, gente? Espero dia 16 estaremos lá na Best Casa. Então, se você chegou até aqui, não se esqueça de... deixa seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo, compartilhe esse vídeo com seus amigos e também deixar o nosso Instagram. E também no nosso Instagram, que estaremos lá em tempo real, arroba okcanal, tá, gente? Lembrando vocês que teremos uma live surpresa lá no Instagram pra falar, tem alguém fazendo barulho, mas é assim. Né? Vai ter um sorteio bem legal lá. Então, já quer terminar o vídeo. Vai ter um sorteio bem legal lá no Instagram de itens bem fácil de ganhar. Então corram pra lá que vai ser assim. Não vou avisar o dia, vai ser uma live que eu vou entrar. Espero que vocês estejam lá. Então é isso, gente. Sem mais rolações, sem mais delongas. Roda a vinheta. Ai, vinheta! Ai, minha cabeça. Então bora lá pra mais um vídeo no canal. E hoje é a parte 3, eu gravei bastante dessa Best Casa pra vocês, mostrando a... Gente, olha a promoção nessas taças maravilhosas de Natal chegando aí, mesa aposta. Quase caiu, você viu? Ai meu Deus, que susto. R$49,99 pra quem tem o clube, esse kit com 6 taças maravilhosas de R$109 pra quem não tem. Como eu falo pra vocês, fazer o clube é muito fácil, gente, olha essa. Claro que eu tô sendo para casa essa lindeza aqui, né, garotas, tudo bom? Olha que linda, gente, ela é furta cor. E ela também tava na promoção de R$49,90 para quem tem o clube Veste Casa, tá? Maravilhosa, tinha o kit todo, tem as taças, tem o copo, tem a jarra, todo esse kit que eu mostrei para vocês aqui, maravilhoso. Com precinho que a gente super... ama, gente. Lembrando que dia 17 estaremos nessa Veste Casa novamente para participar das partes de cosméticos que eles reinauguraram lá. Olha que lindo aí o kit que eu falei para vocês, gente. A jarra estava saindo por... R$25,00, R$26,00, gente, acho que é R$26,00 que apareceu ali. Olha que lindeza, para com isso. Essa jarra tá muito... Eu ia trazer, falei, mas pra quê? Vai ficar mais uma jarra aqui em casa, eu nem uso tudo isso. Mas tava muito barato, ó, o copo, por apenas... Passou o valor aí, gente, pra vocês. Olha que lindeza, eu me matei aqui pra abrir pra vocês, porque eu tava com uma mão só, né? Uma mão eu gravo e a outra eu tava mostrando, tava ali morrendo de tentar. Mas olha esses copos. Ah, gente, tá não, sem condição, é muita lindeza. Lembrando vocês que essa Veste Casa de Atibaia, ela é enorme, é a maior Veste Casa que tem. Ela é muito grande, muita promoção, muita coisa linda. Então fiquem aqui comigo no canal que vocês vão ver muita coisa aqui nessa loja ainda, viu, gente? Ó, porque tem coisa pra mostrar pra vocês, muita coisa. E aqui era o kitzinho que eu falei pra vocês, tudo furta cor, tá? Não tinha nem no azul e nem no ambar, era furta cor. Aqui aquela pra fazer aquela sobremesa bem lindona, uma taça de sobremesa. Olha esse aqui também, furta cor, lindo. Dá pra colocar umas florzinhas aqui, maravilhoso. Olha que lindo, gente. Ah, não, a Veste Casa arrasa demais nas coisas maravilhosas e lindas. E esse aqui tava saindo por R$23,83. Já mudamos aqui para a parte de cama, mesa e... banheiro. Banho, gente, não é sábado mais. Aqui tem coisa pra tomar banho, viu, Sofia? R$39,90 qualquer daquelas toalhas. Essas aqui tava saindo por R$25,00 ou R$36,00 pra quem não tem o clube, gente. Tinha muita gente levando toalha, e toalha boa, viu? Eu gosto muito das coisas da Veste Casa, eu gosto. A maioria das minhas coisas é da Veste Casa. Então tava assim, surreal o preço. Muito bom. Produtos de qualidade, ó. R$31,80. Aqui tem os cobre-leito. Olha que lindo esse rosa, gente. Ah, viciada em rosa, garota, né? Tem o rosa queimado, tem o verde, né? O azul. R$40,35 de casal, gente. Olha que lindo. Lindo, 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 lindo. Era muita coisa legal aqui pra mostrar pra vocês, tá? Se vocês não conhecem essa loja, corram lá, porque tá cheio de novidades, né, gente? Muita coisa legal. Claro que quando eu for lá no dia 17, eu vou trazer mais novidades aqui pra vocês, gente. Olha, igual o meu lá que eu mostrei pra vocês, quem me acompanha no Instagram, viu? Aqui, gente, jogo de duas peças, solteiro, R$21,00. R$38,00 essa manta de casal, olha que legal, não é manta não, é edredom, gente, edredom, olha que lindo, esse de estrela, esse de tie-dye, de bichinhos, esse cinza aqui tá lindo de estrela, eu amei.
Maravilhoso, gente. Vou rolar esse vídeo para vocês conferir tudo que tem de novidade aqui na Veste Casa para vocês. Vamos comigo? Vamos, Sofia? Bora voltar na Rá mostrando pra vocês as assadeiras que eu não mostrei nos últimos vídeos. Olha que linda é essa de bolinha, gente. Tem de bolinha, tem quadriculado. Olha que lindo. É xadrez, né? Chama, Karen, né? Xadrez. Olha que lindo, gente. Ai, que coisa fofa. R$17,00, gente. É pra com isso. É muito barato. Olha essa de coração. Eu me arrependi de não ter trazido mais. Vou lá no 17 e vou trazer mais. Olha que lindeza maravilhosa. Claro, tava cheia de pó, né, gente? Mas é linda, gente. A assadeira, essa rosa com cinza. Que coisa mais linda pra fazer uns petis com os molhinhos, né? Vou trazer também porque é linda. E tava saindo R$17,00, gente. Qualquer assadeira, tá? Assadeiras portuguesa, maravilhosa, com precinho que a gente super. Esse aqui é os ramequim, né? Os ramequim tava saindo outro valor. Mas, gente, maravilhoso. Maravilhoso, são coisas de qualidade. A Veste Casa sempre arrasando. E, claro, sempre vai ter Veste Casa aqui no canal, porque é uma loja que acontece, gente? Eles
Valorizam os blogueiras, blogueiras, né? Que eu gosto muito disso. É legal você ser valorizado. Não, né, gente? Que as lojas e as empresas reconhecem o trabalho dos blogueiros e blogueiras, né? Então eu gosto muito da Veste Casa por isso, porque eles sempre repostam os vídeos e também chamam a gente para encontrinho de blogueiras que valoriza muito o nosso trabalho, tá? Olha que lindo esse suplá, gente. Muito a cara da riqueza, maravilhoso. Tem no vermelho, no azul, no palha. Olha que lindo esse vermelho pro Natal. Eu só tô falando de Natal aqui, gente. Só tô pensando na ceia, né, Sofia? Pensando em comer. Gente, cada um mais lindo do que o outro. A loja tava repleta de coisas lindas e maravilhosas com preço que a gente ama. As abóboras eu também já passei no outro vídeo. Eu acho que eu passei, não lembro. Olha aqui os pratos de Natal. Pra quem tá procurando prato de Natal, olha essa lindeza. Tem ele assim, né? E tem ele com a bordinha no dourado, gente. Lindo demais. Olha que fofura fazer a mesa posta natalina. Esse aqui tava lindo. Olha, esse aqui me ganhou, maravilhoso. E eu vou buscar porque eu quero fazer mesa de Natal. Então, esse estava lindo, lindo, lindo. Tem ele com a bordinha dourada. E ele estava saindo, gente, R$ 16,22, eu acho. Não, acho que R$ 16,22 era o branco, tá? Esses brancos aqui, ó. Esse aqui. Eu vou mostrar para vocês o valor dele. Acho que na hora que eu fizer a volta, que o valor desses pratos estão do outro lado, tá, gente? E os pratos de sobremesa com Papai Noel desenhadinho, coisa mais linda. Aqui, pratinhos de sobremesa. Olha que lindo, gente. Com Papai Noel, tem ele também com a bordinha dourada. Para você fazer a composição aí, ó. Tem de bolinhas de Natal, coisa linda, gente. A Veste Casa sempre arrasando, né? Lembrando vocês que essa Veste Casa é de Atibaia, gente. Ela é a maior Veste Casa, ó. Esse tava saindo R$ 22,37. Maravilhoso. E eu adorei, gente. Já essa abóbora 26, 20, ó. R$ 63,97. Olha que lindo. Dá pra fazer aquele camarão. Como chama, gente? Camarão na moranga. Colocar aqui, fica bem lindo. Eu compraria o abóbora, né? Que fica bem a cara de abóbora mesmo. Fica a cara de abóbora, né, gente? Fica mais parecido com a abóbora original. Olha que legal, gente. Fazer aquele camarãozinho à moranga. Que delícia. Saindo por 70, R$ 64. Vou arredondar pra vocês. Era 63,97. Então, R$ 64 pra quem tem um clube pra fazer aquela. Nossa, gente, que lindo. Eu amei. Tinha bastante abóbora, tá? Pra quem gosta mais de uma coisa mais clean, tinha a branca. Mas a laranja pra mim é a mais bonita, tá, gente? Lembrando vocês que aqui é o Que Canal, temos vídeos segunda a sexta de lojas e vlogs, sempre mostrando pra vocês novidades, tanto como passeios, quanto lojas, sempre mostrando preços ótimos e lançamentos, tá, gente? Então, se você caiu aqui de paraquedas, seja super bem-vindo, vem fazer parte dessa família também, se inscrevendo no canal e ativando o sininho, que me ajuda bastante. Compartilha aí no grupo de WhatsApp, no grupo de amigos, no Facebook, no Instagram, que me ajuda bastante a bater a meta aqui do vídeo, gente, trazer mais vídeos legais como esse para vocês. Olha essa lindeza aqui, tem o grande, né, que eu mostrei em outro vídeo, tem o pequenininho também com detalhezinho de bambu, porque esse aqui é lançamento, tá, gente? Lançamento aqui da Best Casa. E ele tava saindo por R$ 31,98 para quem tem um clube. Lembrando vocês que para fazer o clube é super fácil, tá? Entra no site da Veste Casa, do Clube Veste Casa, digita lá Clube Veste Casa, você clica, cadastra, coloca o CPF, seus dados, tudo ok, e paga um boleto ou no cartão, do jeito que você preferir, de R$ 70 anual, gente. Você vai pagar uma vez só por ano, tá? Para participar de todas as promoções aqui do Clube Veste Casa, que assim vai ser super top, tá, gente? A diferença é gritante e eu amo o clube, participo do clube, gosto muito das coisas da Veste Casa. E é isso, gente, muito fácil de garantir o seu clube aí. Corram, façam o clube porque vale muito a pena. Taças de gin, aquelas taças bem chiques, com a bordinha fina, bem bonita, gente, saindo pelo preço que mostrei para vocês. Tinha bastante coisa de gin. Ah, lembra, ó, saindo por R$ 35 duas taças, tá? Agora a Veste Casa também está com uma adega, tá, gente? Para você garantir as bebidas aí maiores de 18 anos, tá? Se você gosta daquele licor, gosta daquele gin, aquele vinho. Aqui na Veste Casa também tem a adega Veste Casa, gente, com coisas baratas e boas de qualidade, tá? Já vai terminando por aqui, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse tour
aqui na Veste Casa de Atibaia. Levei 1h20 para chegar lá e gravar as novidades para vocês. Aqui a parte da adega, como eu tinha dito, tem vinho, tem gin. Na próxima eu gravo para vocês lá dentro, se vocês quiserem, né? Mas nesse vídeo eu foquei mais em cama, mesa e banho e alguns utensílios para o lar, tá, gente? Só lindeza com produtos. São produtos lindos, de qualidade, preço bom, que todo mundo ama, gente. Eu amo a Veste Casa, sou fã. E a Sofia também, né? A Sofia ama, toda vez ela leva coisa pra pet, coisa pro quarto dela. Só coisa linda tem aqui, gente. Tem cada coisa maravilhosa. Isso aqui eu fiquei apaixonadíssima. Olha que lindos. Esses aqui pra colocar molinho ou petisquinhos pra fazer mesa posta. Olha que lindeza, gente, esse lilás. Saindo por R$12,90 pra quem tem o clube. Geralmente eu passo pra vocês o valor do clube, porque eu acredito que a maioria das pessoas tem o clube. E quem não tem vai adquirir, porque gosta, né, dessas coisas pro lar. E super vale a pena, gente, adquirir o clube, porque você pega uma coisa com muito mais, né, desconto. Ó, esse de R$12,90 pra quem tem o clube e R$19,90 pra quem não tem. Olha o de estrelinha, que lindo, gente, é muito fofo aí, Natal. Muito cara de Natal, né, fazer uns petisquinhos aí, maravilhoso. E é isso, gente, espero muito que vocês tenham gostado desse tour que vocês fizeram aí comigo, passando pela loja toda. Se você gosta desse tipo de vídeo, deixa aqui embaixo nos comentários. Deixem sugestões também de lojas, que eu vou amar receber sugestões de loja para gravar para vocês, novidades. E é isso, tá? Um grande beijo, espero que vocês tenham gostado. Deixa o seu like. Ah, gente, não esquece de deixar o like, é super importante, por favorzinho, deixa o like aí, que me ajuda muito na divulgação aqui do canal, me ajuda muito a trazer novos vídeos pra vocês, compartilhe demais pra ajudar aqui o YouTube de vocês, tá, gente? E lembrando que na manhã teremos barracão, então não se esqueça, amanhã teremos barracão, tá? Esse foi o terceiro vídeo da Veste Casa de Atibaia, porém na dia 17 voltaremos lá pra gravar pra vocês novamente. Olha esse aqui, gente, R$12,90, lindo de flores, bem japonês, bem cara de japonês. Um grande beijo e até o próximo vídeo! Então foi isso! Então foi isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de deixar o seu like. Chuva de like. Chuva de like, assim o YouTube entende que vocês estão gostando do vídeo, fazendo com que ele compartilhe com mais pessoas, trazendo mais pessoas aqui pro nosso canal, né? Tudo bom? Lembrando vocês que essa Veste Casa é Atibaia, né, gente? Não se esqueça. Então foi isso, deixa aqui embaixo nos comentários, fala o que vocês acharam dessa loja. Vocês já conhecem, já foram lá, tá? E é isso, gente. Foi isso, um grande beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo. Vou puxar a câmera agora. Tchau!